Fala galera, voltando aí com vocês com mais um vídeo aí, Sandero Stepway, Sandero normal, Logan, barra estabilizadora aí, ó, trocar coxinha não, trocar bucha da barra estabilizadora. E a barra estabilizadora não dá nem pra ver se tem folga, né? Aí resolvi mexer ontem, aí descobri que tem uma folga. Botei uma lanterna do lado de lá, vou ligar o flash. Tá vendo lá, ó? Tem uma lanterna do lado de lá, porque tava muito escuro. Olha, tá vendo aquela luzinha lá? Aquela é a folga que tem na bucha. Agora pegou muito bem, ó. Aquela luzinha lá que aparece ali. Olha lá, é da bucha, é folga da bucha. E o que acontece? Dá dando aquele toque, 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 toque. Batidinha seca. Então já verifica aí, primeira coisa, a bucha. Meu carro nunca trocou nenhuma bucha das bandejas, nada. Só os reparos do amortecedor. Aí eu botei a mão visualmente aqui, parece que tá tudo bonitinho, né, ó. Não tem folga, não tem nada. Aí, ó. Mas tá dando muito toque também do lado do motorista. Então eu resolvi tirar. E para tirar é um problema, tá vendo? Que é um parafuso 18mm. E ali em cima vai um parafuso 10mm. Como é que tira aquele parafuso ali? Solução aqui, ó. Comprei uma chave 10mm, tá vendo? Tá até nova ainda. Eu fui comprar especialmente, paguei 5 contas, que era a mais baratinha. É 10mm. Entortei ela e usei este lado. Aí ela vai lá por cima, assim, ó. Aí encaixa lá e vou rodando por baixo, assim, ó. Pra fazer a voltinha pra conseguir virar. Aí consegui tirar ela. Agora eu vou mostrar pra vocês aí o restante que eu vou fazer. Vou ter que soltar, porque eu comprei uma bucha diferente. Ela não é aberta, ela é fechada, então eu não vou querer abrir ela. Vou deixar ela do jeito que ela veio. Eu já soltei o parafuso número 10 de lá. Falta só tirar o 18. Só que eu vou tirar aqui primeiro, ó. Esse parafuso aqui, ó, que é uma chave 14 embaixo. Tem que botar uma boia em cima ali. Porque eu vou aproveitar, como eu erguei com o macaco aqui, a pressão aqui diminuiu. Aí eu vou trocar desse lado primeiro, depois eu troco do lado de lá. Porque a bucha aqui é fina. E eu não quero rasgar ela só para botar, né? Coisa simples, só soltar ali e pronto, acabou. Pronto, seguinte, ó. Já tirei. Cadê a barra, meu? Ah, tirei. Agora eu vou soltar lá. Aí, gente, eu tirei a bucha velha, a bucha nova. É a diferença de uma para outra. Pouquinho, né? Aí, focou. Aqui, a posição. Aí, ó. Esse aqui é o suporte lá, ó. Esse é o parafusinho que vai pra cima, o número 10. A gente pegar essa bucha aqui, colocar, tem posição certa, tá vendo? Tem uma ondulação aqui e outra aqui. E dentro da chave também tem. A chave não, da peça, ó. Aqui tem e aqui também tem. Colocou aqui, ó. Pode ver que até segura, ó. Não cai. Só se sacudir bem, né? A velha não, a velha você colocar ela aqui, ó. Ela não fica mais, ó. Desgastou. Olhando assim nela aqui, ó. Tá vendo aqui? Os cantos desgastam. Esse aí dava um grande barulho no carro. O carro vai virar outro carro com essa bucha nova. Aí, ó. Aí, soltando essa peça lá, soltando o parafusão lá, grandão lá, ó. A bastador já desceu, ó. Aí agora eu vou botar um detergente na nova ali e vou botar ela lá no lugar lá. Vou colocar no lugar. Aqui daí quando tem muito desgaste, lá, tá vendo? Ali é onde fica a bucha. Vou colocar no lugar e já volto. Aí eu já coloquei ela no lugar. Foi difícil passar essa ponta aqui, que essa ponta ela é mais larga, é fina, mas é larga. Mas botando bastante detergente, trazendo, rodando até aqui, ó.
resolve. Agora aqui é fácil, ó. Coxinha lá, a bucha assim, ó. Você vai encaixar ela lá. Você encaixa ela lá, ó. Então encaixa ali, ó. Pera aí, ela. Você encaixa ela lá. Encaixou lá, ó. Encaixou aqui, já era. Só apertar aqui e depois aperta lá. Beleza. Eu vou encaixar lá primeiro e deixar aqui meio solto, porque senão depois eu não consigo botar a peça lá, ó, pé da roda. Daí, ó. E nunca use graxa aqui, tá, gente? Graxa, agrilha de borracha. Não é toda graxa, né? Mas se usar uma graxa, quer botar uma graxa que vai rapidinho. Você botou a graxa para contar aí uma semana, você pode jogar fora isso daqui e botar outra. A graxa ela dilata, corrói toda a borracha. Então usa detergente. Beleza? Usa detergente. E só vem com jeitinho que você põe no lugar. Agora eu vou botar a peça de lá primeiro, para finalizar aqui depois aqui. Aí galera, aproveitei, né? Já que tá desmontado, olha a diferença dessa beleta. A beleta nova. Tem um anel de borracha aqui. O anel de borracha daqui fundiu na borracha lá dentro. Deixa eu ver se eu tiro aqui. Você vê detalhadamente, olha aí. Olha a outra ali, nova. Olha essa aqui. Velha. Aqui vai uma buchinha, que até a buchinha branquinha até sumiu. Aproveitar, né? Desmontado, né? Não custa nada, né? Já vou colocar no lugar uma nova. Pra ficar tudo novo. Nunca foi trocado. O carro tá com 120 mil quilômetros. 2016, já é 2024, tá tudo original ainda. Vou botar já uma peleta nova. Ó, tem um pequeno macete aqui, ó. Antes de você apertar a beleta ali, ó, tá vendo? Ela tá na pontinha. Você encaixa aqui. Deixa bem encaixado esse parafusão grandão, que dá umas 2 voltinhas nele só. E termina de apertar lá. Prontinho, ó. Bucha da bastidora no lugar. Aí, ó. Justinha. A beleta no lugar. Toma cuidado para não apertar ela muito. Aí, ó. Agora é só trocar do lado direito e já era. Creio que do lado de lá seja da mesma forma. Aí lá de cá você consegue ver a folga enorme ali, ó. Tá vendo? Senão o cabaço da tá correndo para um lado para o outro. Então, trocar bucha daqui e beleta lá também, ó.